Não mudou de roupa? Ah! Ela já vem, inclusive ela nunca mais vai sair da ponta, né? Olha a cara, o outro não falava no passeio, tá bom. Agora que eu já disse. 6, 7. Eu sou Ada Chazeliov, esse é o sétimo musical que eu estou fazendo com Charles e Cláudio. E em Gypsy eu faço a Electra, uma das três vedetes strippers da peça. Quando você entrar, Ada, no canon, você entrar abaixo. Ah, tá. É, você fazer o que você tem que fazer, mas tudo pequeno. Tá bom. Até a Sheila completar a piada. Olhem aqui pra mim, é a minha mão. Meu Deus. Tá do livro. De criança, tocando corneta de criança. Como é que é o nome daquilo? Brilho no olho. Isso! Hello, cowboy. Olá, forasteiro. Quem fala chama-se Tessitura. Tô adorando fazer esse papel. Sou bailarina, cantora, atriz. Primeira vez com Charles, primeira vez com Cláudio e primeira vez com vocês. Nossa, hein? Quem fez isso? Fui eu. Eu faço todo o nosso figurino. Todinhos de princesa, hein? Aquela bruxa cega que faz a minha roupa de cera deve estar usando um anzol em vez da agulha. Na nossa profissão, a gente tem que fazer de tudo um pouco. Cantar, dançar, representar e tocar, não é? Pelo que vocês vão ver em Gypsy, eu toco muito bem a corneta, não é verdade? Então até tocar o instrumento eu já sei. Mas falando sério, o artista tem que saber, tem que ser completo, tem que saber cantar, dançar, representar e tocar um instrumento. Porque com certeza com essas três, quatro sabedorias, né, você não vai ficar sem emprego. Você foi, você tira tudo e nem respira. Nada tão gostoso, tão bom. Agora um pouco pesadinho, né? Do acordeão com uma dor nas costas, danado, mas tudo bem, tudo pela arte. Isso aqui, assim. Ela também disse que ia fechar. Thank you.